custom song. Cuidado com o novo golpe de bandidos. Golpistas estão usando o nome da CE para aplicar golpes em clientes em todo o estado. Os golpistas alegam falar em nome da CE, informando sobre um débito, solicitando que, para evitar o corte de luz, é necessário um depósito bancário. A CE informa que nenhuma pessoa ou empresa tem autorização para receber pagamento em dinheiro ou via depósito bancário. Para qualquer dúvida, entre em contato com agências da CE ou pelo site www.ce.com.br.